rádio é um meio de comunicação fundamental e chega aos 100 anos extremamente forte. Informa, entretém, conversa com as pessoas em todos os lugares e será ainda mais companheiro e mais competitivo junto com a internet. Nós da Rede Transamérica temos muito orgulho do nosso trabalho e muito orgulho da nossa empresa. Vida longa ao rádio!